Deputado Sire critica o governo da CIA tamba la loca ossa remontante bot ba setor saudi. Li hu se debate generalidade proposto orçamento geral estado tine rin rua runulu resin lima e beho montante bilhão rua ponto nen. Hu se orçamento ne governo aloca to consienulu resin ba ministeru saúde o de investe ba hospital nacional no hospital referência sira une mos a tu construi no rehabilita posto no centro saúde comunitário no to consanu resin hat se investe ba ya necessidade hospital nian hanesan ai moruk equipamento médico ne be essencial no sira selutan. Nune deputado Ciro si bancada oposição no bancada governo critica governo da CIA quando o setor saúde ne belau hak dasa kela, ai be governo aloca orçamento ne be kik na fatin. Saúde colapso, lalao duni, tinha me colher colher a realidade, povo roto até ne lalao, sema o kumbara kliu, avaliação de desempenho e o hospital saúde lalao, hak dasa duni, ita colher fofo fofo no ilha los, iha ambiente de tomada de posse, senhor primeiro-ministro. Ministro Rasik Makwando, hatete diang amila mampu amila ya kapasidade, amila halo buat nebelolos resignan. Proposta orçamento do setor saúde atina 2025 representa de 6.2%. O si total orçamento do Estado Unido. No mais ou menos 68% o si alocação ainda ne badet categoria salário no vencimento. Vencimento no mosto bem serviço. Enquanto despesa categoria capital menor, ne ia redução 158%, compara a rotina em coto. Bierita em hospital, sira se menos ambulância, cama para paciente, sira e hospital, no equipamento, sira selo. Ita em hospital nacional Guido Valdares, ne ia cama 375, mas bem, rácio entre emamora só cama, ne bem, mas ia 3.000 pacientes por cama ida, que capacita 3.000 hadau cama ida. No investe setor saúde, o de for esperança mores para o povo nian. Mas bem realidade, mas senhor primeiro-ministro, tal por cento que o programa nebe benefício direto para o povo. Los duni, catac bot hotu, la fácil a tu resolve. Tu ir senhor primeiro-ministro com lia. No hatudo, catac senhor primeiro-ministro reconhece ang a tu resolve. Problema na saúde nian, nela fácil, tu ir expectativa nebe maca iha. Tambané, tala precisa gava malu no tane malu as, mas bem precisa reconhece failanço ukun durante tinang sanulu resing neng ho digasta osang barak mai be hari kudet grupu kik ne be iharai dane. No no governo mosu enfrenta problema bot atu resolve ia 2024, no continua ho 2025 atu hadia no completa nune labele mu lori risku pa paciente sira ne be ela ia Indonesia, Singapura, no Malaysia. E a política governo da CIA aloca osso no montante toco no alurecim para prestação tratamento de saúde a Raileur, no toco no rua, para subsídio condicional para saúde e no nutrição para feto e sim rua no labarexira. A locação refere define o diálogo combate à nutrição em Timor-Leste. Mas que o Ministério da Saúde em execução orçamento geral estado tinha rio rua no alurecinat, atinge 1% no alurecinat, e bem faz a categoria anessa salário vencimento toco no alurecin, bem serviço toco no alurecin, transferência pública basic Rihun Atusua, capital menor, Tokonida Resin, capital desenvolvimento, Rihun Atustolu Resin. Mas bem, realidade problema saúde, na fatem sem preocupação, também a facilidade saúde sira continua passa receita para paciente, o de sosa rássica e moruk, no selutan inclui plástico, conserva ranian. Equipa cobertura, GMN.